Portavoz de governo clarifica, primeiro-ministro Lalau encontra o presidente da República, Tamba Smanaoui, mas chefe de governo foi em arru serviço. Porta-voz do governo, Fidelis Leite Magalhães Atente, primeiro-ministro Taur Matanruak, e a quinta semana nela, belejalo encontro semanal com o presidente da República, também primeiro-ministro foi em fila com se viagem para a nação Singapura. Também, segunda semana hoje, primeiro-ministro se arru rica serviço em Sambaibain. E tinha primeiro-ministro, foi em fila com se viagem, né? Mas só foi em só segunda, mas que se arru rica se primeiro-ministro tinha mandato. Ninguém encanar em Sambaibain. Depois, hoje, em reunião com o Conselho do Ministro, se lidera ela, se dirige ela, se vice-PM. Não é a Aban, Bairua, se primeiro-ministro é o que retoma ricas função. Só segunda. Tuirazenda, presidente da República, Nian, e a quinta loron Ranulo Recintolo, Fulangne, mais ou menos tucusia roubalo da der horas Timor-Leste, primeiro-ministro Taur Matanruak se rala encontro semanal com o presidente da República, José Ramos Horta, e a Palácio Presidencial, mas veto horas neve determina, sefe governo la marca presença e a Palácio Presidencial. Antes, né, primeiro-ministro halo visita para a nação República Indonésia, o Siloran Sanulo Resinhida to Sanulo Resinhat, não continua halo viagem para a nação Singapura e o fulo em fevereiro tinham, né, onde discute com a relação na cooperação bilateral com a nação Ruané. Celina Lopes, Agostinho da Costa, GMN.